Diego, não tá lá essas coisas, querido. Eu posso liberar ele, mas você precisa tomar cuidado com o campo de energia negativa e vermelho. Tudo o que for... Escuta, falei com o Dex enquanto você estava no consultório. Ele tá no carro, esperando os Estacionou aqui pertinho, do lado do Gramsci Burgers. Tá, vou tentar conversar numa boa. Como vai? E a mãe, como vai? Preocupada comigo. Já faz um tempo. Aconteceu alguma coisa? Começamos a subir na tabela. Tem mais gente de olho, esperando para apunhalar-nos pelas costas. Maior o prêmio, maior o risco, brother. Ela sabe muito bem. Você e a Misty já estão juntos há um tempo, né? É, quase um ano. Por quê? Curiosidade. Nunca achei que tu duraria em um relacionamento estável e saudável. Qual é, manito? Tu sabe que minha mamá me criou direito. Mas me diz, tu conhece bem a T-Bug? A mamita tem um carinho especial por mim. Bom, não, mas na boa. Ela não é o tipo que você leva pra tomar uma cerveja. Não acho que ela deixa alguma brecha aberta. Pra ninguém. Entendi. Vê, escuta. Tô com um caso delicado, por isso que te liguei. O número de ataques ciberpsicopatas nessa cidade tá aumentando. Isso não deve ser novidade pra você, mas importa pra mim. Por alguns motivos. Tem gente dizendo que ciberpsicose tem tratamento. Sei. E eu sei exatamente o que parece. Mas eu prefiro acreditar em terapias não comprovadas do que numa bala na cabeça. Se eu receber alguma dica de um possível ataque, vou te dar uma ligada. Talvez dê pra você investigar antes da Maxtac aparecer. Mas não esquece, não é pra executar ninguém. Tenta incapacitar o agressor que eu mando alguém pra buscar. Espero ter sido bem clara. Tá se mijando? Eu te conheço. O que você tá observando não ela? Só a você! Nada. Eu tinha trabalhado aqui. Só isso. Ah, é? Deixa eu... E aí? O que aconteceu? Mas você não é um mestre das suas memórias, pois seus olhos não te pertencem. Ou melhor, não só a você! Você acredita que aqueles que venderam seus olhos mecânicos resistiram à tentação de olhar por eles? Vai, passa por cima de uma vez! Suas felicidades. E aí, o que tá rolando? Para eles é tudo um espetáculo. Tá bom, o que você quer? Eu tô bem. Valeu. Pois não? Que porra é essa? Dexter de Shonen, carne e osso. Mais carne que osso. Vamos nessa. Se importa se eu fizer uma perguntinha bem direta?
Tu prefere viver na paz que nem um Zé Ninguém e morrer de velhice? Ou apostar tudo pra ditar a história e nem chegar na casa dos 30? É pegar ou largar, Dex. Não tem essa de preço. É, clássico. Não esperava menos de um jovem determinado e flexível. Não vai dar, não. Eu sinto muito. Boto fé. Olha, tô servindo. Se liga. Tô de olho num trabalho, troço grande. Nada de ficar assombrando o rapineiro meia boca. Peraí, eu também tenho uma pergunta. Por que isso tudo, Dex? Por que eu? O Jack e o Atibug poderiam estar aqui. Dava pra ter resolvido tudo numa ligação. Pode me chamar de antiquado, mas comigo a negociação é olho no olho. Eu já tive o prazer de encontrar o Jackzinho no passado. E a fofinha da T-Bug ajudou o irmãozinho meu tem uns anos. E cá estamos nós. Enfim, tem uma missãozinha preliminar especial só pra você. Mas a gente chega lá. Me conta aí, qual é o trabalho? Tem um protótipo, um biochip, na verdade. O trabalho é roubar ele. Simples assim. E ele pertence a alguma corp? Arasaka. Mas não tem problema, né? Corp não merece tratamento especial. Carai, tu é o bicho mesmo, hein, pai? É o início de uma bela amizade recheada de edinhos. Você que pensou nisso? Tem um plano? Duas coisas. Primeiro, uma treta com a molecada da Maelstrom que a gente tem que resolver. Segundo, uma reunião com a cliente que arranjou o trampo. Ela tá pilhadona e quer levar um papo com alguém da equipe. A cliente? Qual é a dela? Por que se encontrar com ela? O nome dela é Evelyn Parker. Não foi fácil verificar. Tive que falar por aí que tava procurando informações. Tá, que mais? Uns parceiros meus de Pacífica chegaram em mim. Falaram pra eu parar de procurar e fim de papo. Enfim, nossa cliente quer se encontrar com alguém que tá de cabeça na parada. Assim, gente que vai encarar o tranco. E eu vou ficar remoto. A T-Bug não curte gente. E o Jack só é bom com certas coisas. Tu sacou o que eu tô falando, né? Meio que só sobra você. E que treta é essa com a Maelstrom que tem que ser resolvida? Deu ruim? Coloca o caco. Tem uma historinha clássica pra você. Um bando de doidão tava por aí tem uns 15 dias, invadiu um comboio da Militech e fugiu com a parada. Os corpos nem sabem que a Maelstrom tá envolvida. O comboio tava carregando o Cabeça Chata, um robozinho de combate. E eu quero essa tecnologia militar de ponta pra mim. Porque se a gente não pegar o robô, nada de chip da Arasaka. Isso aí com certeza não vai acabar num felizes para sempre. Mas não se empolga não, hein? Só dá pra usar uma vez. Então, comprei a parada sem pensar duas vezes. O problema é que quem me vendeu foi um agente que se chamava Brick. Eu disse chamava porque o Brick era o líder. A parada tava certa até 3 dias atrás, quando o amigo e o parceiro dele, um tal de Simon Randall, vulgo Rice, simplesmente deu uma volta no cara. Agora o Rice que tá de frente. E eu não faço a menor ideia se ele pretende honrar a palavra do antecessor. Pra piorar ainda mais a parada, uma tal de Meredith Stout da Militech passou a se interessar pelo comboio. O tal do Rice, como ele é? Um psicopata do caralho, do tipo que adora um cromo. Peixe grande nessa cidade. Pode crer. É certo que alguns dos outros membros colocariam um amigo ou parceiro em um secador de micro-ondas industrial. Pelo que dizem, a primeira coisa que estoura são os olhos. Diz que faz um POC altão. Depois o resto vira guisado. É, manda-chuva. Agente Corp, assuntos internos. Tá rodando a cidade atrás do comboio como se não houvesse amanhã. A pista que conseguiu tá amordaçada no porta-malas dela.
O dela tá na reta por causa disso, então ela deve estar ficando desesperada. Pensa bem em como usar isso a seu favor. E é evidente que tu vai precisar das informações dessa salafrária. Tô passando agora. Já consegui tudo que eu preciso. Hora de arregaçar as mangas. Música pros meus ouvidos. Vou preparar a reunião com a senhorita Parker no bar da Lizzie. Mas o cabeça chata é teu. Mais uma coisinha, seu V. Boi na sombra ou dedo no cu e gritaria, hein? Até a próxima. Jack Cera, falei com Dex. Que onda? El gordo é dos grandes em todos os sentidos, é certo? Tá querendo saber se a gente aguenta o tranco. Eu acho que ele meteu a gente entre a Maelstrom e a Militech. Existe um robô de combate, protótipo militar, que é a Maelstrom robô. Depois o Dex pagou pra tirar das mãos deles antes que os capangas mudassem alguém na chefia. Sabendo, Royce contra o Brick. Duelo de titãs. É mais ou menos isso aí. O Dex quer que a gente fale com o Royce. Deu os detalhes de uma agente da Militech, mas não sei como que ela vai ajudar. Maravilha. É, tu não me parece empolgado. Royce, o que você sabe dele? Ele é um pendejo fritado da cabeça. Cracudo fuma craque. Royce cheira cromo. E tem outro lance. Preciso achar a cliente que passou o trampo pra gente. A Evelyn Parker. Você precisa. E o Dex faz o quê? Passeia de limusine cantando as muchachas? A Parker quer encontrar alguém da equipe. O Dex só concordou com tudo. Eu preciso saber o que ele tá fazendo. E qual vai ser? Maelstrom ou Parker? Quem vai primeiro? Eu voto por batermos na porta da Maelstrom. Bom, derrubarmos, né? Órale. Nesse caso, eu vou colar no All Foods pra dar uma farejada. Hasta luego. Aqui é Stout. Começa dizendo onde tu arranjou esse número. Eu sei mais que o seu número. Perdeu alguma coisa? Você cala a boca dele! Digo que sabe. Não me faça esperar. Nada. Não por aqui. Cara a cara. Bora fechar um acordo. Um acordo? Tudo bem. Primeira saída da Skyline indo pro Nidhi. No canal Tempestade, debaixo da passarela. Te encontro lá. Thank you.
embora. Na boa. Parece tudo certo. Meredith Stout. Então era você no telefone? Acertou. Tá querendo me chantagear, cretino? Quer estipular condições? Tem mais pra mim? Essa porra da bola, só quero trocar uma ideia. Credo, Meredith. Cala essa boca! Essa porra tá pronta? Afirmativo. Você vai responder as minhas perguntas, sincera e diretamente. Tem mais alguém com você? Não, tô por conta própria. Ele tá dizendo a verdade. Faça uma varredura agora. Presta bastante atenção. Esse bosta do Anthony Gilchrist é contato seu? Foi ele quem vazou as informações do carregamento? Aquele cara? Nunca vi na vida. Confere. Eu sei pra onde levaram o transporte. Posso dar meu jeito, mas quero algo em troca. Eu disse, porra! Eu não sou nenhum caguete! Cala a boca dele! Me solta agora, senão eu... Libera ele. Quero ouvir o que ele tem pra dizer. Não dava pra conversar tudo numa boa? Cala a boca, caralho! Me diz o que, que tu quer. Preciso de um robô. Modelo cabeça chata. Os cuzões que te passaram a perna estão com ele. Me arranja o robô que eu te arranjo o culpado. Você tem um plano pra lidar com eles? Pode ser na marra, mas eles estão esperando um cascalho, então eu posso aproveitar esse lance. Vamos com a segunda opção. Com uma condição. Você vai usar a nossa grana. Por mim, tá de boa. Tô dentro. Paga com este chip. Não precisa se preocupar com mais nada. Se tentar me sacanear, a borracha vai queimar rapidinho. Você tá cometendo um erro. Essa vagabunda já era! E ela vai te levar junto! Ilha, os dedinhos do chip card estão limpos.
estás aí? E Etênias para nós. A T-Bug deu sinal de vida? Trocaram uma ideia? Ela já está ligada, pilhada para trabalhar com Dex. Já está se arreitando. Eles se conhecem. Já chambearam juntos antes do Dex dar um tempo. Demorei muito. E madre sempre dizia que a paciência vale a espera. Então o Dex já pagou o robô dos corpos para os Maelstrons. Mas duvido que os malandros vão passar para frente. Ele pagou adiantado? Ih, cara. Bueno. Sei lá. Bora pegar esse lance. Já tem um plano? Eu me arranjei com a Militech, tá tudo certo. Eles vão bancar o robô. Grana demais para rogar poeira. Nem vem, Jack. A gente nem tinha essa grana para começar. Sem falar que esse rolo pode dar merda. Então, vamos pro covil do Léo? Vamos atrás desses putos. Bueno, bora bater na porta deles. E ver se eles atendem. Veio esses borgues de merda. Tinha que ser eles. Não é só mais uma gangue? Olha os Valentinos, por exemplo. Eles seguem Deus e a Santa Madre. Valoriza na Roma. A gente sabe o que eles querem. Como eles conseguem e o que emputece eles. Maestro, a gente nunca sabe. Vámonos. Mostra que a gente está aqui. Te conheço, não. Abre essa porra dessa porta. Ah, é? Você tem hora marcada por acaso? Não tô vendo nada aqui com teu nome. Quero falar com o Royce. O Dex mandou a gente. Na sala principal. Nós tava esperando. Maneiro, cafofo. Falta um verde, mas beleza. Sim. Os caras estão preparados por demais. Nunca vi tanta segurança numa fábrica de papa antes. Equipamento do carregamento roubado. Devem estar filando aquele invierno esta carne.
assistente pessoal, quebra estilhaço direcional, tudo o que eu gosto. Sutil. Royce, a gente tem um rolo pra fazer. O senhor Royce tá ocupado agora. Tu vai falar é comigo. Tem um robô contigo. Modelo MD-0D12. Chamam de cabeça chata. Qual é? E tu com isso, porra? Um cara que eu represento já pagou pro Brick. Só vim fazer o frete. Se precisar, eu falo direto com o Royce. Nada. Tu fala é comigo. Dum dum, parça. Agora pro sofá. Senta. Que custa? Primeiro, não gosto do jeito que esse mano fala. Segundo, de culo sentado a gente vira alvo fácil. Senta a raba, Jack, senão... Senta aí. Avisei que ia dar mieta, Peró. Esse foi a da lataça. Massa, então. Aí, bora relaxar um cadinho. Dá uma bola. Valeu, tô de boa. Como quiser, princesinha. Tá aí, o cabeça chata, modelo MT-0D12. A Militech não vai vir atrás disso? Que se foda, deixa eles tentar. O nosso programa tirou o número de série e as travas de acesso. A parada é sua e de mais ninguém. Mostra. Se é o que tu quer. Todo do nada essa parada.
blindagem de camuflagem termo-óptica dinâmica, imersão cognitiva total e controle Raven. Envenenado. O exatuador são protótipo feito de liga de titânio, vanádio e Kevlar. E saca só. Vínculo integrado completinho. Quando a aranha subir na parede e se pendurar no teto... Uhum. Cuidado pra não golfar. Então, diz aí. É, vamos levar. Na moral, fechou então. Cadê as grana então? Já tá com o Brick. Tá tudo acertado. Já tá com o Brick, ó. Tu tá vendo algum Brick por acaso, porra? Hein? Pega leve. Tu não quer mesmo que eu banque essa parada duas vezes, né? E quem caralhos tu acha que é pra dizer o que eu quero? Tu paga duas vezes o que eu falei pra tu pagar duas vezes. Beleza, tu quer o cabeça chata? Então já pode ir passando, Zedinho. Eu te fico. Relaxa, tá tudo aqui. Faço assim? Sem nem pestanejar, porra! Eu te passo o chip, você me passa o robô. Limpo, suave, sem treta. Olha só esse escoteiro! Qual é? Tu quer uma medalha ou uma estrelinha dourada? Tu nem falou quem te mandou. Pra quem tu tá trabalhando? É pro Dexter Deschon. Dexter Deschon! O gordo escroto que arrombou na barra metade da Pacífica. Esse gordo tá vivo? Então tu vai considerar a minha oferta? Aqui o crédito. Vou até jogar a letra na amizade. A Militech tá na cola de vocês e eles estão perto. O quê? O chip card tava contaminado, mas não esquenta. Eu fiz uma limpa. Fede qual é? Vagabunda abusada. Só me faltava essa merda mesmo. Pega a porra do robô e pica a porra da mula da minha fábrica. Se tiver de malandragem, tu vai é pro triturador de carne. Agora, vaza! Ah! Manda aquele salve pro Dex depois que tu tirar a rola dele da tua boca! Conho! Mas o quê? O teu Militech apareceu! Bora montar no porco, vem comigo! A Militech não ia conseguir se safar com o time. Vou mandar uma palavra. É mais o estilo desses merdas, na real. Falou que não tem chance.
Bueno, ¿qué chingados estás esperando? Señoras y señores, take it well! Nada mal, eu acho. Eu vou procurar o que vocês acham, cabrões. Detonador, armado. O Brick, é contigo. O que tu tá pensando em fazer?
bem. Eles podem te ver. Causa que a gente tá aqui. Vim buscar uns trecos que o Dex comprou. Ele mandou você me soltar? Não, só pegar o robô mesmo. Tem tempo que tu tá aí? Uns dias. Até perdi a conta. Uns caras mais leais me repassaram umas paradas. Tentaram ajudar. O Royce meteu eles na secadora micro-ondas. Me fez assistir. Parece que a gente salvou tua pele. Acho que vale um favorcito. Caralho, dá pra ir com calma? Eu ajudo, mas vocês me pegaram numa hora ruim. Se a gente se esbarrar de novo, conta comigo. Tu acha que vai conseguir se virar? Essa é a minha casa. Para com essa merda, porra! Vai, vai, vai! Aqui, seu bosta! Bora, bora, bora! Epa.
Porra! Ai, caralho, vamos lá, cadê? Só uma questão de tempo. Da puta! Desgraça!
vocês acham, cabrões? Porra! Oh, caralho! Puta que pariu! Atacar! Preciso de carregão! Vai se amarrar! Vamos destravar os bicos! Passa, porra! Ah, achei! O que tu tá fazendo aqui ainda? Vou meter o Delta daqui. Só queria falar que me amarro do teu estilo. Qual é? Tá esquecendo nada, não? O quê? Tipo, valeu ver? Pelo que, porra? Por salvar seu rabo de latão. Faça! Cê tá doidão? Tu é um fudido, sabia? Pelo menos eu tô vivo, eles não. Mas eles vão voltar. A Militech gosta de guardar um rancor. E de matar. Apertando as bolas certas, tudo esse. Vamos, B. Bora pular fora daqui. Ah, Militech. Essas paradas estão circulando por todo canto. Trocar uma ideia. Depois do portão. Espera! Não atira! Ele tá vindo me pegar. Eu quero falar com eles. Você atirou no meu pessoal. Conhece ele? Anthony Gilchrist. Vivo e solto, pra variar. Você tem uma boa memória pra nomes. Mas isso nem se compara quando o pessoal da Militech entra na linha de fogo. Eles atiraram na gente primeiro. Isso é só um fato inconsequente da gestão da Militech. Mas se você trabalhasse com a Stout, eu estaria morto. Pode não ter sido a intenção, mas vocês me salvaram. Agora eu vou te salvar, pra compensar. Valeu. Até que tu é de boa. Tô cuidando do que é meu, não seu. Te seguiram, mas acho que você já sabe disso. O pessoal da Stout estava no seu encalço, o meu pessoal estava no deles. No final, ela perdeu a linha, achou que você tinha trocado ela pela Maelstrom e que tinha desistido antes da hora. Clássica. Quando tu não tá por dentro do que tá rolando, é só meter bala numa fábrica de comida. Basicamente isso. E eu fiz explodir no colo dela. Negociações com a Maelstrom raramente acabam bem, não é? E a Stout? O que, que rolou? Digamos que ela apostou errado, o tempo dela acabou, simples assim. Basta dizer que você não a verá novamente. E você? O que, que tu tá fazendo aqui? Bom, eu ainda não sei quem é o traíra. Achei que os Maelstrom ajudariam a descobrir. A propósito, cadê o Royce? Também preciso falar com ele. Foi um prazer. Puta merda, velho. Não achei que sairíamos com vida. Aqui é time, Jack Zera. Tu tens toda a razão. De qualquer forma, não me arrependo de ter mudado de vida. O doce sabor do sucesso, esse? Liga pro Dex, fala que a gente pegou o brinquedo e chama pra bem memorar na Afterlife. Nos vemos, B.
que manda aí, Silvia. Certinho? Peguei o robô. E como é que foi? Rolou alguma treta? E aquela sacada da Militech? Tá, é óbvio que rolou treta. O Roy estava cagando pro que tu e o Brick combinaram. E como é que tu desenrolou? Botou aquela corp na jogada? Encontrei a Stout. Fechei um acordo. Ora, ora. Me deu o chip com a graninha pra Maelstrom. Eu avisei o Royce. A gente fez um trato. Tu é o cara mesmo, hein, Silvia? E o encontro com a Evelyn Parker? Tá na minha lista de afazeres. Tá. Nessa reunião é a sua única chance de colocar as mãos no chip. A Parker vai esperar você no bar da Lizzie. Boa sorte.